Se você ainda não está familiarizado com o Pix, preste muita atenção, hein? Porque a partir do dia 16 de novembro vai começar a operar esse novo sistema de pagamentos instantâneo do Banco Central, conhecido aí como Pix. Mas muito em breve também, agora no dia 5 de outubro, que vai começar o cadastro da chave de acesso. Então, para entender melhor esse modus operandi aí que vai mudar a maneira como nos relacionamos com os bancos, fintechs e meios de pagamento, convidamos dois especialistas. Confere aí o depoimento. Primeiro, a confirmação do pagamento, que será muito rápido. Em menos de 10 segundos, o dinheiro vai cair na conta do recebedor. Também o recebedor, como o pagador, receberão uma confirmação do pagamento bem-sucedido dentro de menos de 10 segundos. Está previsto que o PIX será confirmado em 2 segundos. O consumidor, ou seja, o pagador, o sistema não terá nenhum custo. E a loja, o recebedor, pagará uma pequena taxa que está previsto ser muito mais baixa que uma taxa de um cartão de crédito, de um boleto ou de uma TED. O sistema será disponível 24 horas por dia, 7 dias por semana, até em feriados ou em véspera de carnaval. Não é preciso ter conta bancária para poder receber ou enviar dinheiro através da Pix. Também é possível, por exemplo, através de carteiras digitais. É possível enviar dinheiro através do Pix de uma carteira digital à outra, ou de um banco para uma carteira digital, ou vice-versa. E isso abre muitas possibilidades a pequenos comerciantes que poderão receber de uma forma muito fácil e simples dinheiro através do Pix. Podem colocar, por exemplo, um QR Code no carrinho da pipoca e assim receber um pagamento escaneando o QR Code. Também vai promover a competição entre os prestadores de serviços de pagamento e as instituições financeiras, porque será uma plataforma aberta na qual todo mundo pode participar. E uma plataforma que será a base para a inovação. Em cima dessa plataforma, fintechs como a PagBrasil podem criar novos produtos. Hoje em dia, o e-commerce está um pouco limitado, porque está limitado a pessoas que têm cartão de crédito ou pagar um boleto também é complicado, porque às vezes quem tem que pagar um boleto em dinheiro tem que imprimir o boleto para poder pagar, e essas limitações com o Pix já não existirão. Qualquer pessoa pode carregar com dinheiro vivo sua carteira digital, por exemplo, ou sua conta bancária e fazer um pagamento com o Pix. Há estudos que mostram que em 2021, 2% das transações eletrônicas e meios de pagamento serão migradas para o Pix. Em 10 anos, esse número poderá atingir 8%. Primeiro passo é baixar o aplicativo do seu banco. Identificar se ele já possui o pré-cadastramento Pix. Se não tiver, não se preocupe. Dia 5 de outubro, todos os bancos terão disponíveis o cadastramento das chaves do Pix. Neste momento, você deverá escolher qual a chave será vinculada em cada banco que você tiver conta. Por exemplo, aqui no Agibank, eu já escolhi que o meu celular é a minha chave Pix, porque ele já é o número da minha conta. Nós já utilizamos esse formato aqui há muito tempo. Você poderá escolher outra chave, celular, e-mail ou CPF em outro banco e assim fazer transferências entre essas contas. Por exemplo, eu vou transferir um Pix para o meu banco X que eu cadastrei com o número do meu CPF. Eu não preciso mais dizer todas as informações de agência, banco, conta. Eu só vou informar, mande um Pix para o meu CPF. Esse CPF vai estar vinculado ao banco X. Ou mande o Pix para o meu número de celular. Esse valor será transferido para minha conta no Agibank. Simples, não? Dia 16 de novembro, as transações financeiras já estarão disponíveis. É isso, agradecemos muitíssimo os esclarecimentos aí do Ralph e também da Fabiola. Obrigada pela participação. E para você que quer saber mais informações ainda sobre o Pix, acessa lá amanhã.com.br. O link está na nossa bio.